Salve família, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje estamos aqui, meus queridos, com o Car Detail Simulator. Mano, meses que eu não apareço aqui na nossa oficina de lavagem. Nossa, mano, oficina de lavagem, na nossa autolavagem, né? Estamos aqui então com alguns veículos aí pra gente fazer. Eu lembro que eu tinha pegado um cliente que tinha três, quatro veículos aí pra gente lavar. Mano, olha esse Tempest Magnus aqui. Que doido, galera. Chique demais, hein? Então, nossa garagenzinha está aí, galera. Estamos com bastante kit e esse carro tem bastante coisa para a gente fazer. Se eu não me engano, eu fiz um carro e falta dois ou três, galera. Vamos lá começar pela limpeza do carro, né? Kit para-rodas, kit de polimento, kit de lavagem de carroceria. Tô meio desatualizado, galera. Então, qualquer coisa vocês já sabem. Faz horas que eu não venho aqui na minha oficina, na minha autolavagem. Olha isso, cara, que doideira. Eu não consegui jogar ali ainda em cima do aerofólio do colega ali, hein? Jogar aquela velha espuminha. Deixar bem limpinho. Cara, é muito. É muita. Muito capô. Olha, eu vou falar bem a verdade pra vocês, galera. Cara, é um game assim, ó, diferenciado, esse Car Detail Simulator. E é o que eu falo pra vocês sempre nos vídeos aí que a gente bate o nosso papo, né? Que se no PC, cara, sempre vai ter esses jogos diferenciados aí, galera. Eu acho muito da hora a parte do PC, por isso aí é referente a consoles, né, galera? Que, cara, a gente tem uma variedade enorme de simuladores, hein? Oh, e esse aqui, galera, para quem curte esse tipo assim, cara, eu gosto de tudo quanto é tipo de jogo de simulação. A galera que me acompanha no canal aí sabe que o nosso forte é pegar a estrada, é fazer entrega, é dirigir, né? Mas, cara, às vezes eu gosto de estar trazendo para vocês também esses tipos assim, ó, diferenciados. Bora lá uma lavada nessa caranga aqui, cara. Tô aí em busca, galera, da gente comprar mais uma. Eu tenho que tirar tudo o sabão. Porque senão depois fica ruim na hora da gente fazer os outros trabalhos, ó. A gente já tem praticamente quase todos os kits, galera. Quase todos mesmo. Deixa eu ver. Falta acho que só o kit de pinturas e um outro que eu não me lembro. É limpar e o interior. Tá, beleza. Polir. Vamos ver aqui o. Nossa, cara, tá horrível. Olha isso, mano. O carro tava num lixão, cara. Vamos ver aqui. Limpeza de vidros, kits para bancos, para interior de carros, galera. Vamos ver aqui. Vamos começar. Vamos entrar aqui. Olha isso aqui, mano. Até rolo de papel higiênico tem, olha. Meu pai do céu, cara. A limpeza interior, cara. Que mais que é isso aqui? Será que conta? É só o lixo. Aqui é kit para bancos. Limpar e o interior. Acredito que é. Olha lá, lixo removido. Vamos aplicar aqui o produtinho.
o nosso removedor. Opa. Ah, tá. Não, tá certo. Ó. O kit... kit pra bancos, galera. É pra gente lixar ali os bancos depois, ó. Fazer onde tá os bancos. Eu já nem me lembro mais. Eu tô me recordando, galera. Não, tá limpo não, meu amigão, ó. Falta aqui ainda, ó. Vou deixar esse Magno Tempest aí. Lindão. Agora a gente tem que pegar os tapetinhos aqui, ó. Os tapetinhos é barbadinho, ó. E eu vou falar pra vocês, galera. Eu gosto desse tipo de jogo assim, ó. Que, cara, sai um pouco da rotina, né, ó. Aqui é um lava-jato especializado, meus queridos, ó. Só pelos novos clientes. A gente, o que, que é o jogo, cara? Você vai administrar também, né? A gente só tem uma garagem, mas a gente tem a possibilidade de comprar mais duas, se eu não me engano. Garagem, eu tô falando de garagem, cara. É, autolavagem aqui, né? A gente tem possibilidade de comprar mais duas. Ou seja, a gente vai vendo aí. E com isso, conforme você vai subindo de nível, você vai ganhando fama aí na área. O que que acontece? Eles vão, vai trazendo cada vez uns clientes, você vai ganhando tipo uma reputação no mercado e você vai ganhando clientes que vem com Lamborghini, que vem com Ferrari, e eu tô só por esses clientes nossos aí, galera, hein? Como vocês viram no começo, né? A gente já tinha uma garagem, a gente era bem. E aí veio uma enchente aí, né? Destruiu tudo a nossa garagem. Agora a gente tá recomeçando do zero. Já fazia, mano, caras e bocas aí que eu não botava em ação aí o nosso simulador de Lava Jato, né? Tá disponível na Steam. Também já tive perguntas, né, questionáveis nesse jogo sobre os consoles, né, galera? Se tinha esse jogo aqui para os consoles, infelizmente não tem, também não tem anúncio, data, né? É, a produtora do game não anunciou nada sobre a versão dele para consoles, né? Tô sabendo que vai sair um jogo parecido, né, galera? Que é o Power Watch, uma coisa assim. Que vai sair para os consoles aí no PS4, né? Se já não saiu, não sei. Ah, falta aquele ali, ó. Vamos entrar aqui. E, mas assim, ó. Por mais que é um jogo simples, galera. Esse Car Detail Simulator. Não é que ele é tipo assim... simples, tá, família? Ele é bem completão, ó. A gente tem que fazer... bastante coisa. Eu me refiro em questão de nível de detalhe mesmo, né, cara? Olha isso aí, ó. E fora que depois a gente tem todo, fazendo toda essa remoção da sujeira, a gente vai ter que limpar, restaurar o banco, né, onde são as partes mais gastas. Acho que ali é dali de trás. Que é muito da hora também, cara. Não é fácil quem trabalha em Lava Jato aí, sabe, né, galera? Que é um trabalho árduo aí. E pra deixar o cliente satisfeito aí com o nosso serviço, hein? Eu tô pensando... acho que agora o meu foco vai ser a gente juntar uma graninha pra gente subir aí o nível do... Olha aí, galera. Eu tava no rank entre os 10. Já fui lá pra 20 aí, ó.
Ah, tem nego aí que tá todo aí no simulador de lavar carro, hein? Muito bem, olha lá. A gente já eliminou uma parte. Podemos fechar aqui. E é um jogo bem rico em detalhes também, família. Eu gosto muito da questão gráfica, né? Ó, consertar os bancos. Vamos lá. Eu fechei aqui, galera. Mas se eu não me engano. Ah, não. Acho que é a lixa. Isso. Lixemos aqui, ó. Onde foi. Tá, sei lá, né? Se é gasto de escorar ou se é de. Ó. Mais uma manchinha ali. Isso. A gente passa o produtinho aqui, ó. Fica 100%. Nem sei o que que é, cara. Eu acho que isso aqui, se eu não me engano, é o segundo veículo de um pack de três ou quatro veículos que eu tinha para fazer, hein? Tá. É, esse aqui foi o que eu fiz. Eita, peguei até lá na parte de cima lá. Tem uns que às vezes tem até atrás. Ah, esse aqui até que foi suavão, ó. Terminar aqui, ó. Parece meio que um removedor de. Agora que é lá de trás. Ó, viu? Esse aqui tem na parte de trás. Não tem explicação, galera. É só mesmo, acho que banco desgastado, né? Já vou pedindo para você, meus queridos, tá acompanhando nossa oficina aí. Ô, Lucão, oficina. Nosso lava-jato aí, galera. Deixa o likezão aí se você tá curtindo. Se você já jogou esses jogos, o que que você acha? Dê sua opinião, galera. Eu gosto muito quando trago umas coisas diferentes aí. E vocês deixam a opinião de vocês aí nos comentários, hein? É muito, muito bom, cara, quando vocês me deixam aí os comentários. Ah, esse aqui é lá atrás. Dois deles é lá atrás do banco. Tô com 1.000 e pouco, menos de 2.000, porque. E eu lembro que eu comprei um kit. Eu não lembro do que era o kit. O produto vai que tá louco, ó. Bem, agora acho que eu vou limpar as janelas. Tô pegando meio aleatório aqui mesmo, galera, ó. Vamos passar que tem as ventosas aqui, ó. Olha isso, ó. Tava bem. Bem feio o vidro mesmo, ó. Vamos aplicar esse produtinho. Milagroso, ó. Deixar o carro aí do cliente aí sensacional. Vou torcer aqui o paninho pra não. Rapaz, eu queria ver. Ó,
Não tem isso filme, nada. Só pra ver a beleza mesmo do carro lá dentro, hein? Vamos só no para-brisa agora. Passar bem. Olha aí, mais um ali. Dá uma torcidinha. Beleza, mais um kit de limpeza usado. Limpar os faróis, galera. Ah, eu poderia ter limpado. Remova a espuma e seque o carro antes de polir. Ah, então não dá. Então vamos limpar os. É para vidros. Vamos limpar aqui os. Olha aí, ó. Vamos lá pro outro. Achei que tinha dado uma travadinha. Ó, já eliminamos mais um. Eu acho que eu vou ter que. Tem que lavar essas rodas aí. Eu acho que essa daqui. Nossa, aqui tem buraco pra cacete, cara. Eu não gosto muito dessas rodas de buraco aqui não, hein. Eu tava fazendo um teste não, né, galera. Reparando agora que eu tô jogando aqui, que realmente eu vi até um colega comentando que tinha que ter um. Ó, vamos esfregar bem aqui. Vamos deixar a rodinha do cliente brilhando aí, ó. Vamos lavar as bordinhas da rodinha dos clientes. Eu acho que já tinha até terminado. Que é o seguinte, galera. Você, ah, Lucão, você tinha que arrumar um esquema para você poder tirar, né, o volante e o câmbio. Para poder, quando for usar jogos, né, que não usa o volante, não atrapalhar. Realmente, cara, ficou, pra mim ficou um pouquinho desconfortável aqui, só mesmo na parte do onde tá o câmbio aqui, né, que eu tenho que usar o mouse aí pra manuseio, né. Mas de resto o volante aqui até que não atrapalha tanto, sabe, família. Vamos ligar aqui a luz pra mim poder enxergar. Mas realmente, dependendo do jogo que vai jogar, fica um pouquinho complicado, galera. Principalmente a manopla aqui do câmbio atrapalha um pouquinho aqui na parte do mouse. Mas como a gente joga a maioria jogo, os games aí que usa o volante, né? Então a gente acaba aí. Já até me falaram do kit, né? Não é kit, galera, do cockpit, né? Que a gente poderia aderir aí pra tá colocando aí também, mas. Cara, eu acho que não ia ser muito, muito útil pra mim, porque ficou. Na verdade, eu acho que ia ser bom mais mesmo a parte dos pedais ali, né, galera? O bom que esse kit, né, dá pra gente ajustar bem a posição do volante, do câmbio, né? Mas, cara, tô suavão assim mesmo, hein? Olha lá, ó. Só o barroso, cara. Duvido que a gente leve o nosso carro aí num lava-jato. E lava assim bem dessa forma, igual nós lava. Capaz, cara. Tamo quase, galera. Mais 3 itens. Vamos fechar aqui. Eu vou ter que secar o carro, galera. Não vai ter jeito, ó. Vamos passar um paninho aqui, porque ele não aceita eu. Olha, já tá diferente, hein. Ele não aceita eu polir os faróis aqui, ó, sem antes a gente ter passado um pano, ó. Califórnia, ó. Eu vou mentir pra vocês não, hein. Gostei dessa cor do carroso aqui, hein. Ó, onde tá vermelha é que a gente tem que
Agora esse capô aqui é grande demais, hein? Se eu não me engano, eu tenho que comprar uma. Agora aqui eu vou desligar para não dar muito reflexo. E o pior é que a gente não pode. Deixa eu já torcer o pano aqui. Deixar nenhuma marca, tanto de sabão ou de água. Que senão na hora do polimento, galera. Ah, vai dar ruim, hein? Deixa eu limpar bem aqui, ó. Vocês querem ver quando é. Quando é carro vermelho, galera. É horrível. Deixa eu ligar aqui minha. A princípio tá bem arranhada, hein? Vamos tirar aqui. Eu poderia ter usado. Ter usado o banquinho também. Ó. Aqui embaixo, ó. Qualquer. Ali também, ó. Eventinho que ficar. Eu já não consigo fazer o polimento. Ali, ó. Deixa eu ver até desse lado aqui, ó. Ó lá, viu? Vamos secar bem aqui em cima. Acho que vai dar, ó. Deixa eu tentar ver os faróis agora. Ah, agora deu. Vou passar uma massa. Ó, já ficou mais brilhoso aí o negócio, hein? Olha! Caraca, mano, olha a diferença. Ah, garoto, hein? Maquininha comendo, ó. Gurizes. É, eu sei que tem que dar uma lixada mesmo, hein? A gente remove o excesso. Mete um polimento. Olha isso, mano. Não, tá, não aparecia nem as cores, cara. Olha. Cruzes. Olha aí, tava tudo embaçado. Fazendo polimento com a politriz. Olha isso, cara. Nossa, mano, é outro. Outro carro, galera. Agora a gente tem que polir a carroceria para finalizar. Kit para interior de carro, para roda, kit de polimento. Que também. Deixa eu passar a luz aqui, ó. A gente tem que achar todo os riscos aqui, ó, na luz ultravioleta. Nossa, tadinho do. Ó, vocês podem ver que tá. Olha, até o
Acho que ele andou meio no sertão nordestino lá, ó. E agora a gente começa aí, ó. Ó, vai, cara, vira outro carro, ó. Eu sei que ali em cima também tem, ó. Acho que ali a gente enxerga melhor do outro lado. Ah, acabou a pasta. Por isso não tava pulindo ali, ó. Olha isso, mano. Não, quem viu aí no começo do vídeo a situação desse Magno Tempest, é Tempest Magno, né? Olha isso. Meu Deus, cara, esse carro aqui deve dar uma. Vai pro salão do automóvel. Dá uma polidinha aqui em cima, né? Ó, tudo arranhado. Mais massa. Ali, garotinho. Rapaz, isso aqui não vai ficar barato não, hein? Isso aqui no Brasil, fazer um polimento desse aqui é o olho da cara. Ó, ele já apareceu ali pra mim que ele tá todo polido já, ó. Eu vou dar um agrado pro cliente porque ele trouxe mais de um carro. Olha isso, galera. Aí está o nosso Tempest, galera. Olha isso aí, que carro bonito, mano. Vamos lá entregar pro cliente e ver o que que ele vai falar, né? Vamos pegar aqui o telefone. Ah, com certeza a gente vai tirar uma foto. Sim, meu amigo. Está beleza, ó. Vou botar aqui assim. Beleza. Mais uma papai. Ih, vou ter que substituir. Ah, eu não quero. Vou ter que substituir mesmo, mas eu não queria substituir o meu mural. Vamos devolver o carro. Rapaz, 700 e pouco. Meu, achei que ia dar mais, hein? Etapa 2 de 4, galera, ó. Falta o Luxor Brown e o Croft Dozer. Muito bem, galera, é isso aí, ó. Estamos aí então para mais um dia finalizar de trabalho com sucesso no Car Detail Simulator. Fica comigo e aguardo vocês na nossa próxima missão aqui para entregar essas belezuras aí. Muito obrigado e até a próxima. Fui.